Amores, bom dia de uma quarta-feira, se não me engano. Acho que é quarta-feira. Gente, estava lavando meu banheiro. Ontem eu percebi que estava precisando. A mocinha acordou aqui, ó. Mocinha acordou agora, né? Na verdade, ela já tinha acordado, aí mamou, dormiu mal um pouquinho. Aí ela acordou, foi tão engraçado. Agora ela acordou. Lá eu vi ela conversando, né? Quando ela acorda e chora é porque ela quer dormir mais. Quando ela acorda e fica conversando é porque já tá de boa, já acordou mesmo. Aí eu tava finalizando ali o banheiro, terminando de enxaguar já pra secar, já pra colocar as coisas no lugar. E aí eu vi que ela tava conversando lá e eu fiquei conversando com ela daqui. Mamãe, já vai te buscar, peraí, mamãe tá terminando. E ela lá cantando, conversando, eu já vou. Até acordou, não sei o quê. Pra ela não chorar e pra eu conseguir terminar. Porque se eu pegasse ela primeiro, ia ficar aquela bagunça aqui. O banheiro ia ficar todo molhado, cheio de sabão. E depois a galera ia acordar e aquele tumulto, né? Então eu queria terminar logo. Aí eu aproveitei, passei um mopzinho ali na cozinha. Falta passar só na sala agora. E nos quartos. Mas os quartos estão limpinhos, pode limpar mais tarde. Mas se der, eu limpo agora também. Aí ela foi e desceu da cama, chegou bem ali. Ela tava descalço, chegou bem ali. Ela escorregou no piso molhado da cozinha e levou um tombinho. Mas foi um tombinho bem devagarzinho, né, mamãe? Ela lá levou um susto, tinha acabado de levantar. Tava cheia de xixi, toda molhada. Né, mamãe? Falei, deixa eu resolver levantar pra me entrar minha mãe, que minha mãe só ficava me falando de avô, de avô, de avô. E não foi. Oh, meu Deus, ainda bem que não machucou. Mamãe já tava indo mesmo. Já tava indo. Aí já troquei ela, já arrumei o cabelo. Tá? Agora eu tô dando um pet chain aqui pra ela. Davi e Daniel estão ali meio que acorda, não acorda. Davi acho que já levantou. Daniel acho que tá dormindo ainda. Já tem atividade na plataforma. Conta, não é verdade? Te amo, Davi. Acorda, Davi. Acorda, Davi. Acorda. Gente, hoje eu tô querendo fazer sabão. Eu tinha ali uma quantidade de óleo que para mim já eram 5 litros, né? Aí você tá querendo ver. Aí, mas não filmou, não. Aí eu perguntei pro Reuben, amor, quantos litros tem aqui mais ou menos? Tem uns 5? Ele, não, tem uns 3 só. Falei, oh. Aí pedi pra minha sogra mais uns 2 litros, que ela também junta lá. Aí depois a gente racha o sabão, manda umas barras pra ela. Cuidado, mamãe. Aí tá molhado, não tá, Davi, aí no chão? Dá a escovinha aí pra ela, a escovinha dela. Aí minha sogra mandou, eu tô querendo fazer, porque o meu sabão em barra já acabou e o Heber comprou, gente, uma soda que eu nunca fiz na minha vida. Essa dessa soda eu nunca usei. Até hoje, todos os sabões que eu fiz, eu só usei a soda Sol, que ela é de uma pureza boa, né? O grau de pureza dela é de 96 a 99%. Então é a melhor soda que tem, pelo que eu sei, até o que eu sei de sabão é. Uma solda boa, eficiente, que dá pra você fazer até uma quantidade maior, com uma quantidade maior de óleo. Se eu não me engano, a 1 kg de solda boa, de 96 a 99%, você pode usar até 8 litros de óleo usado. E aí, nessa embalagem desta solda, se eu não me engano, é Indaiá. Tem uma tal de Yara que dizem que ela é horrível. Eu nunca usei, não. Minha sogra já usou e os sabões dela já desandaram. Essa Yara dizem que ela é horrível, que ela é péssima. Essa Indaiá, eu andei dando uma pesquisada na internet, porque na embalagem dela não vem escrito o grau de pureza. Tipo, é de tanto por cento a tanto por cento, tanto por cento a tanto por cento. Eu dei uma pesquisada na internet para ver se eu descobria qual é a porcentagem dessa soda, porque sinceramente estou com medo de perder meu óleo. É ouro, gente. Óleo usado é ouro. Aí, lá no Mercado Livre, em vendedores, que fala que ela é de 99%, 96 a 99.
E um outro vendedor, eu vi ele respondendo lá para alguém que já perguntou. Tem um monte de gente perguntando, por que não vem na embalagem? Por que que não coloca na embalagem, meu povo? A Sol vem bem na frente, assim, 96 a 99%. Né? A gente precisa saber, o consumidor precisa saber o que que tá consumindo. Aí, esse outro já falou que ela é de mais ou menos 75%. Então, eu vou ali no meio termo. Eu não vou colocar nem 3 e nem 8. Eu vou colocar 5 litros de óleo para 1 quilo dessa solda aí. Né? Porque a Indaiá a gente já sabe que ela é ruim e que para fazer sabão com ela tem que ser com uma quantidade bem reduzida de óleo para 1 quilo de soda. A Sol vai até 8 litros. Geralmente eu uso ela, faço sabão com a Sol duas vezes. Eu divido, faço meio quilo, meio quilo. 3 ou 4 litros de óleo, 3 ou 4 litros de óleo por vez. Dessa vez eu vou fazer 5 litros de óleo para 1 quilo dessa solda Indaiá aí. Porque vou no meio termo, eu não vou arriscar fazer mais, até porque eu não tenho mais óleo também. Né? Mas se tivesse, eu não ia ter como fazer. E eu tô precisando muito fazer esse sabão, gente. Depois eu pego ela e mostro pra vocês. Quem faz sabão aí já deve ter visto. Que é essas saboneteiras da vida, saboneteiras da vida. Olha que coisa mais bonita de saia, gente. De saia. Coisa mais bonita de mamãe de saia. Bonita de saia. Bonita de saia. Mamãe, uma vez comprou uma sandalinha pra ela, gente. Minha filha tá sem chinela. Eu tava usando aquele tênis nela. Só que agora tá calor pra ficar de tênis o dia todo. Não é legal, né? Ao colocar a meinha agora de manhã, mais tarde ela tira, ela fica descalço mesmo. Olha o palomão tamanho família grande. Vocês estão entendendo que não basta ser tamanho família, tem que ser tamanho família gigante. Eu compro esse pacotão aqui, geralmente vem com dois a menos, não sei. Esse aqui vem mais. Vem com... Não, geralmente o que a gente compra é só daqui para baixo. Ó. Veio isso tudo, veio um andar a mais aqui em cima. Ai, gente, ele não tinha comprado nas compras, ele comprou ontem. É isso então, gente. Tá bom? Então tá bom. Os meninos vão tomar café agora. Eu já limpei aqui a minha cozinha. Tenho que arrumar minha cama agora. Quero ver se a Esther molhou aqui, porque ela fez xixi. Eita, Esther, vai ver essa boneca, vai comer. Ai, meu Deus, já viu. Aí ganhou essa boneca aqui. Eu não tô querendo dar pra ela agora, porque ela é bem fininha, né? Tem a mãozinha fininha. E aí eu tô com medo dela machucar. E ela tava comendo a embalagem. Vai pra lá! Vai pra lá pra mamãe guardar aqui esse negócio. Gente, deixa eu ver se eu consigo pegar escondido aqui. Ela não tá vendo, não. Fica olhando aí se ela tá vendo. Gente, eu vou guardar aqui no guarda-roupa. Tá olhando? Ela tá olhando, gente? Joguei lá. Ixi, acho que não viu, não. Gente, beijo. Vou arrumar aqui essa bagunça. Depois eu chamo vocês. Tchau, tchau. Gente, resolvi trocar o forro da minha cama. Na verdade, eu tava na hora. Eu dei a faxina no quarto, achei que não precisava. Ficou mais uns dias, mas hoje a Esté... Aproveitei que a Esté fez uma xixizeira braba ali. Ixi, caiu uma fronha ali. Eu aproveitei e tirei logo, para aproveitar um pouco do quarto ainda limpo e ter uma caminha limpinha para dormir. Aí eu coloquei também o lençol. O único lençol que eu tenho na minha cama é esse, gente. Então quando eu tiro, eu fico sem. Gente, olha lá minha parede lá em cima como é que tá ficando, tá vendo? É só nesse canto aqui que tá assim, ó, a infiltração. De quando chove, aí fica. Já tem bastante tempo que não chove, mas é disso. Porque do outro lado já é vizinho, então não dá pra gente fazer nada do outro lado, né? Como eu já falei pra vocês, é igual naquela parede lá da salinha que a gente tinha aquele problema lá de infiltração, que ela era horrível.
que já dava para casa do vizinho, e aí é um problema, é muito constrangedor você ficar pedindo pro vizinho para você mexer na sua própria casa, né, gente? É chato isso. Enfim. Aí eu tô querendo fazer uma coisa aqui nessa parte, né? Não na parede toda, só nesse pedaço aqui. Uma coisa, gente, é uma coisa, não vou falar o que é não, tá bom? Porque não quero mexer com pintura no quarto todo, porque o quarto todo tá bem pintadinho. Lembra quando eu pintei esse quarto, gente? Eu, pessoa humana, madalística, ó, tá vendo? A pintura tá boa no quarto todo. Tem uma moça ali desfilando pela casa, pra lá e pra cá, pra lá e pra cá. Então, não quero mexer com pintura, mesmo que seja só nesse pedacinho aqui. E até se eu pintar só esse pedacinho aí, vai ficar já desigual. Se eu pintar de branco, o branco vai ficar desigual do outro. Eu não vou pintar a parede inteira. Então, eu vou fazer um negócio aí, tá bom? Mas vocês vão saber só quando eu for fazer. Não vou falar nada agora, não. Só tô falando que eu vou fazer. E aí ficou assim: eu gosto desse cantinho assim, ó. Eu gosto de tirar foto e postar no Instagram. Vou tirar uma agora pra dar uma postadinha lá. Esse quadro aqui, muita gente fala dele. Nossa, acho lindo esse quadro da sua cabeceira. Fui eu que fiz, gente. As mais antigas sabem que eu pintava. Todos esses quadros que você vê na minha casa. Fui eu quem pintei, por isso que eu tenho um carinho enorme e gosto mesmo, acho bonito. Não ia colocar nada na parede que eu não achasse bonito. Tanto que muitos que eu pintei, eu já tirei ou nunca coloquei na parede, porque eu não gostava. Mas esse em particular, ele foi uma encomenda da minha irmã que mora em Recife. Isso há muito tempo atrás, quando a garagem era loja. Ela me encomendou, ela me mandou a figura e falou: Madá, ela não me chama de Madá, ela me chama de Sola. Sola, pinta isso aqui pra mim numa tela bem grande. Aí eu pintei, comprei essa tela e pintei. Aí quando ela veio pra cá, ela mora em Recife, que ela veio pra buscar, ela viu que era grande demais pra ela levar de avião. Ficava meio. Eu ia ter que pagar excesso e tal. Aí ela resolveu mandar lá pra casa da minha mãe, no cantinho lá que ela dormia, na casa, no quarto da casa da minha mãe. Então eu mandei pra lá. Ela não levou pra Recife. Aí ficou na casa da minha mãe, aí depois minha mãe morreu, acho que foi até antes que minha mãe morreu, como mexeram lá nos quartos lá. E aí minha irmã mandou trazer de volta pra cá e me deu. Ela me deu o meu quadro pra mim e fui eu que pintei, gente. Essa história desse quadro das barboletas foi uma encomenda da minha irmã, ó, pra mostrar de pertinho pra vocês. Ó, minha assinaturinha aqui, ó, Solange Madá. Nossa, tem anos, acho que deve ter mais ou menos uns 9, 10 anos esse quadro aí. Mais ou menos isso. Eu tinha só o blog na época que eu não gravava. Eu acho que não. Eu acho que não tem isso tudo, não. Deve ter uns 8 anos. E aí ficou aqui na cabeceira da minha cama. E super combinou, né? Com essas flores aqui, então. Aquela lá tinha borboleta também, flores. Tudo que coloca combina. Ele combina com tudo esse quadro. Gente, é isso. Vou colocar isso aqui lá fora pra lavar. E vou limpar o resto da casa agora. Meu almoço tá tranquilex. Eu vou fazer um mini chicken. É, tem arroz. Aí eu vou fazer uma saladinha. Tem arroz, tem feijão fresquinho que eu cozinhei ontem. E vou fazer. Ai, gente, eu tenho uma história pra contar pra vocês. Disso aqui. Daqui a pouco, quando eu tiver um tempinho, eu conto. Eu acho muito válido contar essas coisas. Vou ajeitar aqui minha vida. Depois a gente volta. Belinha esqueceu o short dela aqui, ó. A mamãe vai fazer vão, tá bom? Mamãe vai fazer vão, tá bom? Você fica aí quietinha, olhando, tá? Mamãe vai fazer barulho. Tudo bem? Então tá bom. Mamãe vai fazer vão. Thank you.
gente, esse tapete aqui é só com aspirador de pó. E esse aspirador de pó aqui, que ele tem aquela vassourinha embaixo que vai puxando os pelinhos, os fiozinhos, as coisas grudadas. Porque aquele outro mais fraquinho, da Philips, não, é da Philips também, não é? Naquele outro meu? Aquele outro menorzinho, ele tira só as coisinhas soltas, mas não tira os trens engrudados. E como esse tapete ele é escuro, ele aparenta muito a sujeira. Para deixar ele assim limpinho, só com esse aqui mesmo, viu? Aquele lá não. Aí eu aviso toda vez pra ela que eu vou fazer, vamos, que é pra ela não se assustar, porque ela se assusta. Vamos guardar agora, mamãe. Ah, pronto! Ela não se assustou! Viva! Banho tomado, eu gosto de vir aqui quando eu tomo banho falar com vocês. Estezinha tá dormindo, gente, me deu um sono tão bom, um soninho tão gostoso. Eu vou agora lá pro meu sabão, aproveitar que Estezinha dormiu, minha vontade de deitar e dormir também. Mas eu já fiquei um tempinho ali no meu cantinho, já acabei de ensinar a Niel ali no dever de casa dele. E agora eu vou lá pro meu sabão. Eu vou mostrar pra vocês que soda é essa que eu tô falando, porque eu nunca usei na minha vida, que eu tô com um pouco de medo. Mas tomara que dê tudo certo, que eu dei um ótimo sabão. Vamos lá ver. Gente, eu já adiantei aqui e já coloquei pra diluir aqui a soda todinha, o quilo todo de soda cáustica. Não reparem que é a bagunça, que é o lugar de bagunça, tá, gente? Já mostrei aqui que os meninos fazem os experimentos deles. É bagunça pura aqui. Eu tô de máscara, se minha voz estiver diferente aí, dá o desconto. É 1 quilo de soda em 1 litro de água. Eu pensei até em colocar em menos quantidade de água, mas como eu não sei nada ao certo, eu preferi colocar logo em 1 litro, né? 1 quilo para 1 litro. Porque se fosse a soda boa, seria mais ou menos isso mesmo. E a soda essa aqui, gente, ó, é a Indaiá. Eu não sei o que que custa colocar a porcentagem no rótulo, porque não tem. Eu já li, reli de cabeça para baixo, de baixo para cima, de um lado pro outro. Não tem falando nada sobre a pureza dessa soda. Então, como eu disse pra vocês, dei uma pesquisada, alguém disse que era 96 a 99, alguém disse que era 75%. Então, fui ali e vou tô indo como se fosse uma soda menos boa. Vou levar com menos litros de óleo, vou fazer mais ou menos com 5 litros, que daria pra fazer mais ou menos com 8 ou 9, se fosse uma soda boa, né? Então, tá aqui, ó, tá diluindo aí, deixa eu diluir mais um pouquinho, vai ficar... Ainda tem um monte de escaminha lá no fundo. Esse negócio pega fogo. Eu coloquei na água fria, viu, gente? Antigamente... Nossa, pega fogo. Antigamente eu colocava na água morna, mas não tem necessidade, não. Vou deixar diluir bem, depois a gente vai fazer nosso sabão. Deixei descansandinho. Deixa eu me mostrar pra vocês. Gente, tudo preparado aqui pra fazer meu sabãozinho. Deixa eu fazer a observação da soda aqui. Já tem um tempão que eu coloquei pra dissolver, gente. Olha, a bichinha nem pra dissolver presta. Não sei aí, gente. Quem já usou dessa soda, se alguém já usou, vai colocando aí sua experiência nos comentários, viu? É a minha primeira vez. Então, realmente é uma dificuldade não saber qual é a pureza, né? Não vi descrito no rótulo, já falei mil vezes isso. Então, tá aqui a quantidade de óleo que eu tenho. Segundo meu maridinho, isso mais isso
Dá mais ou menos 5 litros. É o que eu vou usar. Repetindo, se fosse com a soda boa, de 96 a 99%, que eu não sei se é o caso daquela, acho que não, já só pelo jeito dela ali, eu acho que não é. Daria para fazer com até 8 litros de óleo, tá bom? Então eu vou arriscar só com esses 5 aqui mesmo. Também é porque eu tinha só esse aqui, aquele lá veio lá da minha sogra, ó. Aí, meus ingredientes, eu vou usar esse resto de sal aqui. Não sei, não medi não, mas eu vou colocar esse restinho aqui. É um sal, porque ele tá misturado sal grosso com sal fino, tá vendo? E tá sujo, eu coloquei a colher suja de feijão aqui dentro. Aí eu vou colocar logo esse resto, que tá um saco pra usar esse sal, que tá misturado. Aí eu vou lavar o potinho e colocar um sal novinho. Aqui tem um pouco de glicerina também, bidestilada. Aqui tem um óleo de macadâmia, que eu vou colocar um pouco no olhômetro. E aqui é o lauril. Lembra que ele tava. Ui, caiu no óleo. Ele tava quebrado aqui, ó, mas dá pra usar ainda. Ele ficou. Deixa, passou de líquido pra pastoso. Mas eu acho que dá pra usar, porque é o que dá mais espuminha no sabão. Mas não precisa de nada disso. Eu gosto de colocar pelo menos um óleo. Se você não tiver aí o óleo de macadâmia, pode ser um óleo de uva, um óleo de. É desses óleos assim, ó. Óleo de amêndoa. Esses óleos que a gente. Ó, tem desse aqui de cenoura, que a gente usa pra pele, pra cabelo. Esses olhinhos assim, que é bom que não fica um sabão muito agressivo às mãos da gente. Fica um sabão mais saudável, digamos assim, para a pele, entendeu? Então é só misturar tudo, não tem segredo. No final eu resolvo, vejo, vamos ver como é que vai ficar. Tomara que dê a consistência certa, tomara que dê tudo certo, gente, porque eu não quero perder esse tanto de óleo aqui, não. Reuber até se ofereceu para ir lá comprar um óleo, uma soda da boa lá que eu costumo usar, mas eu vou arriscar aqui isso aqui. Vamos ver, é uma experiência, né? Vamos lá. E aí, não tem mistério, não vou filmar pra passo a passo, só vou jogar o óleo ali, vou peneirar para tirar as impurezas que tiver assim, né? De pedacinho de alguma coisa. Só peneirar e aí jogar a soda. E aí bater, bater, bater. Aí eu vou colocar tudo aquilo ali. Aí no final eu resolvo se eu coloco o corante ou não. Tá joia? Então bora lá. Percebi que tá engrossando, ó. Tá engrossando, tá vendo? Ó. Então, vou aproveitar que tá engrossando. A gente vai ter que bater ainda bastante. Já vou colocar aqui o sal. Ó, deixa eu me posicionar aqui direito. Vou botar todo o sal. E vou abrir aqui também o lauril e já vou colocar. É, gente, eu acho que vai. Aí, ó. Vamos bater mais um pouco. Eu acho que vai, gente, ó. Parecendo docinho de leite, né? O famoso docinho de leite que a gente fala. Eu acho que funcionou. Eu só tô dando agora uma finalizada pra ficar bonitinho. Engrossou bem rápido. Que bom, eu tava com medo. Bastante medo. De não, eu não vou colocar corante, porque agora já era pra colocar corante. Não dá mais pra bater isso aqui. Tá bem amarelinho, né? Porque tem bastante açafrão no meu óleo. Esses corantezinhos. Mas não fica amarelo, não. A tendência é ficar bem mais branco. É ficar branquinho mesmo. É, agora é só esperar. Vou ficar de olho para ver o tempo que vai levar para endurecer. Deixa eu passar aqui logo assim. Que aí já dá uma separada aqui da. Tá vendo que já tá até ó, separando a forma, ó? Tá vendo? Já fica aqui esquematizadinho. E facilita a nossa vida depois. Mas aí depois é para passar de novo com a faca. Pronto, gente. É isso.
Agora eu vou levar lá pra. Não, acho que eu vou deixar ali em cima, ó. Vou deixar ali em cima e de vez em quando eu vou ficar observando, que tem que ser num lugar onde... Gente, tá engrossando muito rápido, tá endurecendo. Tô percebendo que já tá ficando durão. Tem que cortar isso daqui a pouco. Eu chamo vocês. Eu vou mandar esse vídeo só amanhã pra gente ver esse processo desse sabão aqui todinho. Amanhã a gente corta. Talvez até mais tarde, não sei. Caraca, gente, tá em dia, você só de boa. Vamos lá, vou arrumar minha bagunça agora. Sabão, o processo de sabão já tá pronto aqui. Rapidinho se faz. Com a ajuda disso aqui, gente, isso é maravilhoso. E pode usar sem medo. Agora é só lavar direitinho. É sabão aquilo ali. Tá ativo ainda com a solda bem ativa, mas é só lavar. Se tiver assim um medinho, só colocar de molho num pouquinho de vinagre, um tempinho e tudo certo. Tá bom? Não tem problema nenhum. Porque é sabão, a gente lava com o quê? Com sabão. Feel heavy tonight. I'm tasting no tears, I'm fighting no fears, but still there's a hole in my heart. Not on my own, but I feel it sometimes. Wondering what should igreja, já voltei, a gente acabou de jantar, acabei de lavar a louça, arrumar a cozinha, tá tudo limpinho, tudo certinho, isso aqui já tá seco, tá penduradinho aqui. E, gente, desde aquela hora, eu não vi mais aquele nosso sabãozinho lá. Eu fiz um post no Instagram falando sobre a solda, que eu não sabia e tal, um monte de gente respondeu lá, perguntei se alguém já tinha usado. Tinha gente que disse que era muito boa, que só usava dela. Tinha gente que disse que não gostava porque não funcionava. Teve gente que disse que já usou e que perdeu o óleo. Teve gente que disse que já usou e que ela não derrete, que ela não dissolve, que ela fica no fundo do sabão como bicarbonato. Eu não sei se foi no fundo do sabão pronto ou se é como aconteceu comigo. Lembra que ele não dissolveu todo na água? Ficou mesmo, tipo um bicarbonato.
um pó no fundo, ele não dissolveu. Agora eu não sei lá, eu acho que sim, porque eu bati tudo, né? Enfim, agora a minha intenção é só ver ele, ver se endureceu, ver se tá em ponto de corte, mas desenformar eu só vou desenformar amanhã, tá bom? Vou pegar ele lá em cima pra gente ver. Pera aí. Olha isso, gente, olha o tanto que clareou. Clareou foi muito. Tá vendo que bonito, ó? Gente, tá duro, que é uma coisa. Ele ainda tá quente, ainda tá bem morno, bem morno. A que hora era aquela, gente? Aquela hora era mais ou menos 5 horas da tarde. A hora que eu fiz o sabão. Então, já se passaram 5 horas, né? Já são 10. Então, ele endureceu muito, gente. Muito, muito, muito. Eu não sei nem se eu vou conseguir cortar. Deixa eu só enfiar a faca aqui pra ver se eu vou conseguir, se já tá bom. É, eu consigo, só que eu preciso das duas mãozitas. Ai, tá bom pra cortar. E se não cortar agora, depois vai ficar bem mais difícil. Eu vou colocar, posicionar vocês aqui, peraí. Quê? Gente, ele já tá bem duro. Eu pedi pro Helber vir cortar pra mim, porque ele já tá meio precisando de uma força maior do que a que eu tenho agora no momento. O Helber vai cortar aqui pra mim agora. De ser metida, menina. E o quê? Quem tá te chamando aqui na conversa? Tem gente limpando casa, esse óleo de noite. Tem gente limpando casa. É para amanhã amanhecer limpinha para minha mamãe. Para não dar trabalho para minha mamãe. Limpando casa, gente. Ela vai ser mopeira também. Gosta de mopeira. Olá, amores, bom dia. Algumas horas já se passaram, uma noite já se passou. Já são 10 e 20 e 35 da manhã. Já fiz tudo que eu tinha que fazer na casa, mas o assunto hoje é o sabão, né? A gente não tá gravando rotina aqui, tá? Não tá. Vamos finalizar logo. Se eu for emendar com rotina, a gente cria aí uma novela, que não deixa de ser uma novela da vida real. Tô com a impressão que tem um negócio aqui no meio da câmera. Tem não. Vamos desenformar esse sabão já logo, vamos testar ali, ver se dá para testar. Gente, olha isso aqui. O sabão ficou mega duro. Ontem vocês viram aí à noite, tanto que eu tive que pedir pro meu querido marido terminar de cortar para mim, porque ficou, ó, bem firme. Teve gente nos comentários lá no Instagram que disse, eu comentei com vocês, né, que disse que não endureceu de jeito nenhum. Gente, o meu endureceu. Lembrando que eu coloquei só mais ou menos, eu não medi. Mas, segundo meu marido também, ele disse que ele tinha mais ou menos 5 litros de óleo, né? Com a solda boa, se eu tivesse certeza que essa aqui era uma solda de 96 a 99%, dava para fazer até com 8, 9 litros de óleo aí, mais ou menos, né? Mas eu não, foi com 5 também era o que eu tinha. E ó, duro, tá bom? Duro, duro, duro. Endureceu super rápido. Então, graças a Deus, eu acho que eu não perdi o meu óleo. Agora resta saber se virou sabão mesmo, né, gente? Se vai fazer espuma, se vai limpar, se vai tirar gordura. Enfim, vamos desenformar aqui. Eu acho que ele já tá solto, ó. Já dá pra ver que ele tá solto. Não vai ter trabalho pra desenformar, não. E bora testar. Aquele dia eu dei faxina no meu armário, aqui tá tudo limpinho. Essa parte aqui, ó, tá tudo embaçadinho, pode ver. Vamos comparar aqui, ó. O antes e o depois, eu vou lavar aqui esses trocinhos, ó. Tá bem embaçado, tá vendo, ó? Eu vou lavar esses copinhos aqui, aquele negocinho ali, e aí a gente vai ver o quanto esse sabão faz brilhar. Tá tudo nojentinho aqui. É isso que a gente vai fazer agora. Thank you.
Pronto, gente, que coisa mais linda! Olha que coisa mais linda! Funcionou! Pelo menos do que se vê aqui no formato sabão ficou um sabão, gente, bem rígido. Olha, e bem gostoso, é isso que eu falo, não é aquele sabão, ó, ele foi feito ontem, né, tá com a soda ainda bem ativa, mas com a questão do óleo que eu falei pra pele, faz uma diferença incrível, viu, ó, fica um sabão que a gente sente, que fica quase que numa textura de um sabonete, sabe, aquele olhinho que a gente fica assim, que sem ser o óleo da gordura mesmo, enfim. Mão não tá ardendo, não tá nada. Mas ele ainda vai ficar um tempo lá curando, né? Mas a gente vai testar agora e já. Ficou lindão, tá vendo? Lindão, não coloquei cor. Vocês viram que ele tava bem amarelinho por causa da cor do óleo. E ficou branco, eu já sabia, porque eu já tive essa experiência. É, vamos pegar um pedacinho pequeno pra gente testar. Pegar esse cuti-cuti aqui pra gente testar. Vou lavar aqueles negócios lá, ó. Agora que eu percebi, tô pegando uma bucha novinha aqui, porque a minha ali já tá magrela, não tem nem bucha mais. E agora que eu percebi que nesse pacotinho veio uma grátis, dessa azulzinha aqui, ó, da esponja delicada, que limpa sem riscar. Vamos usar essa aqui pra lavar nossos copos. Deixa eu ver a diferença de uma bucha pra outra. É, realmente, essa aqui é bem mais delicadinha aqui, essa aqui é bem mais áspera. Vamos lá, então. Vamos trabalhar. Olha, vamos lavar esses trenzinhos aqui. Tá tudo encerradinho. E depois eu vou lavar aqueles outros lá também, de alumínio. E vou dar uma geralzinha aqui e mostro pra vocês tudo no final, tá bom? Então, simbora. Acho que nem precisa falar muita coisa, né? Vocês viram com seus próprios olhos, vocês esqueceram de mostrar tudo pra vocês. Sabão ficou lindo, ficou durinho, firme, faz muita espuma. No caso, eu coloquei Lauril, mas se não tiver Lauril, você pode colocar aí um detergente de coco, um neutro, né? E se não tiver também, não quiser colocar, não tem problema, porque vai dar espuma também. Eu já cansei de meus primeiros sabões, nenhum deles tinha Lauril. E dava muita espuma também. Sabe? Com Lauril dá mais, mas a gente sabe que não é espuma que limpa, né? E que nem que tira a gordura. A espuma é só uma coisa que a gente gosta de ver, né? E é gostosinho também de trabalhar com a espuma, não é?
Dá a impressão que é a espuma que limpa, tanto que quando a gente coloca a roupa para lavar, se a gente não vê aquela espuminha lá, a gente tem a impressão que, sabão não é bom. Não é verdade? Mas a gente tem que tomar cuidado com isso, porque a espuma demais até prejudica. Enfim, funcionou, limpou, ficou firme. Eu usei o sabão que foi feito ontem, à tardezinha, a gente não penicou a minha mão em nada, em nada, em nada, em nada. Então, acho que foi aí uma quantidade correta, tanto de óleo para a qualidade da soda. Eu perguntei para o meu marido se o preço é diferente do outro, da Sol, né? Que a gente até então só usava da Sol. Ele falou que sim, aquele 1 quilo lá da Indaiá, é Indaiá, né? Eu joguei um pote fora ontem. Foi 12? Se eu não me engano, foi R$12. E a da Sol, ele disse que tá mais ou menos 16, R$17. Mas a Sol, a gente tem certeza que ela é de 96% a 99%, porque isso vem no rótulo. A Indaiá, não. Produtores e fabricantes da Indaiá, colocam o grau de pureza da soda de vocês, né, no rótulo, por favor. Porque eu ainda não sei, gente. Deu certo, sabão deu, mas eu ainda não sei. Se caso eu colocasse mais uns 2 litros de óleo aqui, isso ia funcionar também. Entendeu? Não tenho essa certeza. Com 5 litros, ó, eu garanto. Funcionou. Coloquei aqui o quê? Coloquei sal, coloquei lauril, coloquei um olhinho, não coloquei corante e 5 litros de óleo para 1 quilo de soda cáustica e 1 litro de água para dissolver, né, a soda. E sim, super funcionou, gente. Amei, amei, amei. Foi uma experiência nova, fiquei com medo realmente, ó, tá tudo brilhandinho. Vocês viram que tava tudo encebadinho? Agora tá tudo brilhandinho, até o balcão lavei com a buchinha e com sabão. Nenhum taco de gordura, tá bom? Então tá aí, experimentem, quem ainda não usou, quem já usou, continuem usando. E me disseram que tem lugar que não encontra da Sol de jeito nenhum, que é só dessa aqui que tem, é a melhor que tem. Então é isso, gente, vamos parar com esse vídeo por aqui, né? Ontem não teve vídeo, vamos ver se vai um videozinho de sabão, para um sabão, vídeo de sabão misturado com rotina, é assim que eu gosto. Pro ar hoje, e aí a gente continua gravando por aí. A gente se vê logo, logo. Beijo, beijo, beijo. Fiquem com Deus. Uma Ave Maria pra mandar. Tchau, tchau. Ai, bora fazer sabão junto? Olha aí, não joga óleo fora, tá?